serás o Pai Deus. Depois disso tens empregado, depois que termina de queimar e tudo mais se esvai. De que vale a final? Num segundo se desfaz o que abre pito mais e pra trazer calor, o calor do gás, hidrogênio e paz. Para mais transforma em torno da alma, foragem só se vê a meta física. Energia em sol, meta linguagem, raios em dor, 100% dizendo nada. Atravessando o horizonte, eternidade, explosão de cores, de milhares de íris de acos, a coroa, o espectro da vida. Sussurra, eu que pedi escravo.